Galera, tranquilo? Hoje eu tô aqui pra mostrar um vídeo pra vocês, fazer um videozinho na verdade, de um probleminha que eu tava tendo na Phaser. Como eu enfrento muita estrada de chão, ela tava fazendo um barulhinho aqui na rabeta, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Isso aqui, ó, balançava, entendeu? Eu vou mostrar pra vocês por que que balançava. Aqui, ó, olha aqui na minha mão. Eu não sei o nome certo disso aqui, mas deve ser um pino de alta pressão, ó. Deixa eu focar bem aqui. Aqui, ó. Tá? Não focou. Aqui. Então, isso aqui ficava frouxo. Ele era aqui, ó. Neste local aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu focar, vamos pegar bem. Não quer focar? Ué, câmera, tá de sacanagem comigo? É. Aqui, focou, beleza? Então eu vou mostrar pra vocês que é simples, num videozinho curto, simples acabar. Quem tem Phaser com certeza tá passando por isso, porque todas que eu vi até hoje estão com a mesma coisa. Então assim, ó, eu tirei o banco dela, tirei o banco, como vocês podem ver aqui, ó. Tirei, beleza? Tiro o banco. Por que que eu tirei o banco? Porque para acessar essa parte aqui, você vai ter que ter uma chave 10. Chave 10, vou mostrar para vocês aqui. Chave 10 na minha mão, tranquilo? Aqui, ó, para tirar o parafuso do banco. E tirar também esse aqui com a 12. Eu não vou tirar, no caso, para mostrar para vocês, porque não tem necessidade. Mas então, vocês vão precisar tirar a chave 10, aliás, no banco, e a 12 para tirar a alça do garupa, certo? Beleza? Tirando isso aqui, os dois, banco e alça do garupa, você vai chegar aqui. O que que você vai fazer? Você vai fazer que nem eu fiz. Compra um parafusinho de fenda ou Phillips com uma arruela e pelo lado de dentro uma porca de pressão, certo? Você vai tirar o pininho, que é fácil, e o pininho, ó, vai apertar ele para dentro e vai dar o estralo, certo? Você retira ele por dentro e coloca um parafusinho assim, ou similar a esse, alguma coisa, para fixar bem apertado essa parte aqui, ó. Ó, não vibra, não mexe. Acabou o probleminha do barulho aqui atrás. Vocês sabem que eu enfrento estrada de chão todos os dias, então tava bem difícil isso aqui, certo, galera? É um videozinho curto, mas eu acho que vai ajudar quem tem Phaser aí e tá passando por isso. E outra coisa que eu queria falar é que lá, está lá, ó, as camisetas do canal estão prontas. Quem quiser chama no Face, Dudu Miranda, no Insta, Dudu Miranda também. Beleza? Encomende a sua. Então é isso. Videozinho curto, mas eu acho que vai ajudar aí o pessoal que tem Phaser aí. Tranquilo? Tá aí limpinha dentro de casa, certo? Aí, belezinha. Quem gostou aí, galera, deixa o joinha aí, deixa o likezinho aí pro canal crescer, valeu. Um abraço aí para todos os inscritos do canal e até o próximo vídeo. Falou!